A gente vai ficar esperando até quando? Paciência, Bi-Han. O Liu Kang está ocupado com outras coisas. Se ele estivesse aqui, o pai diria para aguardarmos sem protestar. Mas ele se foi. E o Grão-Mestre agora sou eu. Os ensinamentos não morreram com ele. Ainda devemos respeitá-los. Respeitá-los, sim. Às cegas, não. Não vamos abandonar a tradição. Saiba o seu lugar, Thomas. O pai acolheu você entre nós. Botou você dentro de casa. Mas seu sangue jamais será Lin Kuei. O Lorde Liu Kang já pode vê-los. Já passou da hora. Shang Tsung está aqui, nas ruínas da Fortaleza Ying. Os saca-almas dele já estão em construção. Tem que destruí-los e capturar Shang Tsung antes que alguém possa causar mal ao plano terreno. Nós trataremos disso já. E nós vamos com vocês. Vocês não são Lin Kuei. Só vão atrasar o nosso lado. Eu e o Raiden somos mais... Somos treinados de outro jeito. Demora anos para dominar a prática. Você e o Raiden têm minha total confiança, mas devem ir para outro lugar. Vão ao Wuxi. Os monges vão prepará-los para a guerra. O único jeito é saltar sobre os muros. Temos que achar um setor vulnerável para tentar pular o muro. Enfim, um adversário à altura. A vitória vai ser gloriosa. Glória? Lutamos pelo dever. Possuído pelo espírito do nosso pai, só escuto a voz dele. Devemos honrar a visão dele, Bi-Han. Ele não viu com clareza. Não percebeu nossa superioridade. Nós escolhemos defender o plano terreno quando poderíamos comandá-lo. Nosso clã não governa. Ele serve. Isso foi no passado. Será diferente no futuro. Histórias das batalhas contra vocês. Achava que eram exageradas. Os seres terrenos logo vão saber de Vaiternos. Meu reino definha e vem aqui para se alimentar. Hoje vocês vão ficar com fome. Que isso? Recebemos a ordem de defender a fortaleza. Ninguém escapará de nós. Test your might. Você é a cria de Quan Chi. Liu Kang falou sobre você. Eu queria mesmo a chance de combater sua magia das trevas. Você não é tudo isso. Vocês dois estão bem? Estamos indo, irmão. Certo. Entro com gosto em combate, depois de tantos anos parado. Ficarei satisfeito após concluirmos nossa missão. Thank you.
estão manipulando. Não temos tempo para erros. Continue trabalhando. Devo supervisionar a produção dos demais recipientes. Eu e Kuai Liang vamos capturá-lo. Fique aqui. Não permita que ativem os saca-almas. Ser primeiro. Os saca-almas vão ficar prontos a tempo, Quan Chi? Isso. Nossa benfeitora nos guiou com grande primor. Se o quebrarmos, vamos deter a construção. De acordo. Estávamos esperando vocês. Avisaram para também esperar sua derrota. Só há um fim aqui. Seu fracasso era inevitável. Isso não será necessário. O que posso oferecer, você não vai negar. Se não for a sua rendição, eu não tenho interesse. Eu esperava um adversário melhor. Agora queira considerar a minha oferta. Como saberia o que julgo valioso? Sequer sabe quem eu sou. Eu sei que você deseja se libertar do controle de Liu Kang para tornar seu clã mais poderoso. Eu ofereço uma solução para isso. Ignore ele. Ele promete apenas corrupção. Grão-mestre. Eu sei que você está se perguntando como confiar em alguém que nunca conheci. Mas deveria estar se perguntando: será que há outra escolha? E você estava
estava destinado a mais. Viver entre reis e não plebeus. Mas desde antes de nascer, conspiraram seriamente contra você. Pois tinham medo do quão formidável poderia ser. Eu sou sua salvação, Shang Tsung. Alice-me, e eu colocarei os reinos aos seus pés. Quem é você?